Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo. Olá, bom dia. São 8 horas e 59 minutos e a TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de TV a cabo, passa a transmitir ao vivo direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba, onde começa agora a primeira audiência pública deste ano de 2009. Nesta audiência, a Secretaria de Saúde e Higiene Pública do município vai apresentar o balanço dos repasses e investimentos de recursos no setor de saúde nos últimos 6 meses de 2008. São, portanto, os meses de julho a dezembro do ano passado, quando o município era administrado primeiro pelo ex-prefeito Jorge Maluli Neto e depois pela ex-prefeita Marilene Magri. A audiência pública de saúde para prestação de contas é uma exigência de lei federal. Participam do evento o secretário da Saúde, Osmar Aparecido Cuog, diretores da pasta, vereadores e membros da comunidade. Na primeira parte da audiência, a Secretaria de Saúde apresenta um relatório sobre arrecadação e despesas e todos os serviços prestados nesta área. Depois de apresentados os dados, haverá um tempo para as perguntas dos vereadores aqui presentes e também a população poderá participar. Os que estiverem aqui no plenário da Câmara poderão fazer suas perguntas diretamente aos representantes da Secretaria de Saúde e Higiene Pública. Os trabalhos desta primeira audiência pública serão conduzidos pela presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, vereadora Edna Flor. Bom dia a todos, bom dia aos colegas vereadores que já se encontram presentes, vereador Joaquim Pereira de Castilho, vereadora Durvalina Garcia. Bom dia ao público, aos funcionários da Secretaria Municipal de Saúde, sejam todos bem-vindos. Bom dia ao diretor do Departamento Legislativo, Gilberto, que nos assessora aqui. Nós vamos dar início a esta audiência pública de saúde e nós queríamos convidar nesse momento o doutor Pedro Avelar, defensor público, responsável pela regional aqui de Araçatuba, para que adentrasse aqui ao nosso plenário, acompanhasse aqui conosco, fazendo as intervenções, né, que julgar necessárias. Para início desta audiência, nós vamos proceder à leitura do ofício do senhor prefeito. Antes, dizendo que esta, doutora Osmar, é a primeira audiência pública, né, de saúde realizada nesta legislatura, e nós queríamos, apesar de um pouco de formalismo aqui dessa casa, mas nós queríamos que todos, né, que Vossa Senhoria e todos os demais integrantes da Secretaria Municipal de Saúde se sentissem bem à vontade, né, e aceitassem aí essa nossa acolhida fraterna nesta casa, porque penso que, como diz a nossa Constituição Federal, os poderes legislativo e executivo, embora independentes, são harmônicos, e dessa harmonia, o que nós queremos, na verdade, né, através dessa audiência pública, é verificar meios para que a saúde do nosso município possa realmente ser cada vez mais um direito de todos. Eu acho que nisso estamos todos irmanados aqui, legislativo, executivo, né, defensoria pública e as pessoas da comunidade que acompanham esta sessão. O artigo 12 da Lei Federal 8.689/93 dispõe que o gestor do Sistema Único de Saúde, em cada esfera de governo, apresentará trimestralmente ao Conselho de Saúde correspondente e em audiência pública, nas câmaras de vereadores e nas assembleias legislativas respectivas, para análise e ampla divulgação, relatório detalhado contendo, dentre outros, dados sobre o montante e a fonte de recursos aplicados, as auditorias concluídas ou iniciadas no período, bem como sobre a oferta e produção de serviços na rede assistencial própria, contratada ou conveniada. Desta forma, diz o ofício do senhor prefeito municipal, o doutor Osmar Aparecido Cuog, secretário de saúde do município, em obediência ao dispositivo legal, nesta oportunidade, fará uma exposição sobre o seu relatório de gestão
envolvendo as contas e recursos da saúde, oferta e produção de serviços e quanto às auditorias iniciadas ou concluídas referente ao terceiro trimestre de 2008, bem como o acumulado anual. Nesse instante, então, passamos a palavra ao senhor secretário, que fará a sua exposição, tendo um tempo, doutor Osmar, de até uma hora para fazê-lo. Presidente. Pois não. Eu gostaria que a senhora convidasse para adentrar o doutor José Maria Ortiz, pessoa muito importante, médico da PSF, que também faz parte da Secretaria da Saúde. Correto. Isto, o doutor Osmar, professor, aceito aí o convite de vossa excelência. O doutor Osmar, acho que vai convidar algumas pessoas para assessorá-lo na audiência, e nós já aproveitando a questão de ordem, né, do vereador Joaquim, convidamos o doutor Zé Maria Ortiz para que adentre ao plenário e passamos, então, a palavra ao doutor Osmar. Bom dia a todos, bom dia a todas. Com muita satisfação e com muito orgulho que eu estou nessa sessão para apresentar o relatório do terceiro e quarto trimestre e o acumulado de 2008. Gostaria de, inicialmente, agradecer à senhora Edna Flor, aos vereadores pela atenção, e procurar passar as informações que da Secretaria de Saúde, Higiene Pública, referente ao ano de 2008. Então, eu gostaria de convidar também a doutora Regina Holland para participar, sentar aqui com a gente. Inicialmente, eu gostaria também de colocar que foi enviado o ofício à Câmara passando as informações que nós passaríamos hoje, todos os detalhes referentes ao terceiro trimestre e o acumulado de 2008. Na realidade, nós incluímos também o quarto trimestre, né? Então, eu imagino que o ofício chegou dizendo apenas do terceiro trimestre e o acumulado de 2008. Nós acrescentamos o quarto trimestre. Então, me parece que no ofício veio nessas condições, só o terceiro e o acumulado. Então, nós faremos a prestação de contas também do quarto trimestre. Muito também. Bem. Só um minutinho, doutor Osmar, nós queremos também anunciar a presença do vereador Cido Saraiva, vice-presidente desta casa. Muito obrigado pela presença, nobre vereador. Bom, o que nós temos que passar, que nós precisamos enfatizar, né, que é de conhecimento de todos, que esse relatório diz respeito à gestão anterior, que teve os prefeitos Dr. Jorge Maluli Neto e a senhora Marilene Magri Marques. E na Secretaria de Saúde, nesse período de 2008, foram secretários o Dr. Alfredo de Freitas Santos Filho e a doutora Regina Holland. Então, atendendo os preceitos do artigo 12, da Lei Federal 8.689, de 29 de julho de 1993, e previamente agendado e divulgado na imprensa local, cumpre-nos estar presente nesta egrégia Câmara de Vereadores, com audiência pública, para tecer explicações sobre as ações e políticas de saúde desenvolvidas em nosso município no terceiro e quarto trimestre e o acumulado no exercício de 2008. Bem como demonstrar as ações de saúde e relatar sobre a gestão e controle financeiro
referente aos recursos destinados à saúde que compõem o Fundo Municipal de Saúde. Inicialmente, gostaríamos de esclarecer que constituem receitas do Fundo Municipal de Saúde os repasses feitos pelo Ministério da Saúde, pelo Estado, os recursos oriundos do Tesouro Municipal, dentro dos percentuais obrigatórios, recurso de aplicação financeira e taxa, multas aplicadas pela Vigilância Sanitária. Vou fazer um parêntese e agradecer a presença do Dr. Nava. O item 1 diz respeito, então, a recursos repassados pelo governo federal ao Fundo Municipal de Saúde por programas no terceiro trimestre importaram em um total de R$ 5.807.228,34. No quarto trimestre, um total de R$ 5.240.046,22. E no ano de 2008, um total bruto de R$ 20.417.131,94. Com os descontos no valor de R$ 9.029,86. Restando um total líquido de R$ 20.408.102,08, distribuídos de acordo com da seguinte forma. Então, nós temos aqui, dentro do centro de especialidade, Centro de Especialidades Odontológicas, nós tivemos o que foi repassado pelo Ministério da Saúde e Governo Federal, ou seja, transferências de fundo a fundo, no terceiro trimestre, R$ 20.400. No quarto trimestre, da mesma forma, R$ 26.400. E um acumulado no ano de R$ 105.600. Houve o incentivo ao pré-natal e nascimento, no terceiro trimestre, R$ 8.690. No quarto trimestre, R$ 3.270. E o acumulado de R$ 26.530. Em odontologia, foi repassado R$ 15.270 no terceiro trimestre e no quarto trimestre R$ 4.800, um total acumulado de R$ 33.990. Tratamentos odontológicos, R$ 2.523 no terceiro trimestre, R$ 893. Em um total acumulado, R$ 893,20 no quarto trimestre, um total acumulado de R$ 8.061,13. Cirurgia orofacial, R$ 2.880 no terceiro trimestre, R$ 1.200 no quarto trimestre, um acumulado de, no ano de 2008, de R$ 8.400. Coleta de material, R$ 120 no terceiro trimestre, R$ 68 no quarto trimestre, R$ 646,50 no acumulado no ano. Coleta anátomo patológico de colo uterino foi transferido fundo a fundo R$ 51.891,13 e no quarto trimestre R$ 17.501,48. Um total acumulado, R$ 157.866,88. Serviço de atendimento móvel, ou seja, SAMU, no terceiro trimestre, fundo a fundo, R$ 214.500. No quarto trimestre, da mesma forma, R$ 214.500. O total do SAMU de fundo a fundo, no ano, R$ 429.000. Gestão plena do sistema municipal,
de média complexidade. No terceiro trimestre, R$ 3.414.663,63. No quarto trimestre, R$ 2.876.893,24. Um acumulado no ano de R$ 11.808.113,56. Piso atenção básica, R$ 696.125,67 no terceiro trimestre, e no quarto trimestre, R$ 726.392,01. Acumulado no ano, R$ 2.784.502,68. Agentes comunitários do Ministério da Saúde, R$ 308.000 no terceiro, R$ 511. No quarto, R$ 303.740, totalizando em 2008, R$ 1.155.315. Incentivo ao programa de agentes comunitários, R$ 103.000 no terceiro trimestre, que teve um acumulado de R$ 103.999. Programa de assistência farmacêutica, R$ 91.654,98 no terceiro e quarto semestres. Um total de R$ 366.619,92. Farmácia Popular recebe no trimestre R$ 30.000, no terceiro, obviamente, no quarto trimestre, R$ 30.000, no ano, R$ 120.000. Programa de Saúde Bucal, R$ 91.050 no terceiro trimestre, no quarto trimestre, R$ 96.900, um total de R$ 341.800. Programa de Saúde da Família, R$ 507.000 no terceiro trimestre, R$ 540.000 no quarto trimestre, R$ 1.981.200, R$ 1.981.200. Incentivo à promoção da saúde e prevenção de agravos, no quarto trimestre recebemos R$ 52.643,67, acumulado, que foi igualmente ao do quarto trimestre. Vacinação da poliomielite, R$ 2.991,16, no acumulado R$ 2.000, referente ao terceiro trimestre, é o mesmo valor. Influenza, que é a vacinação do idoso, R$ 3.492,82, e o acumulado da mesma forma, o mesmo valor. Vacinação contra a rubéola, recebeu no terceiro trimestre R$ 15.363,25, o acumulado com o mesmo valor. Fórmula infantil adicional, ou seja, HIV, AIDS, no quarto trimestre recebemos R$ 5.305,28, o acumulado foi no mesmo valor. Um incentivo no âmbito nacional do HIV e AIDS, o DST, doenças sexualmente transmissíveis. Terceiro trimestre, R$ 67.527, da mesma forma, o mesmo valor no quarto trimestre, e o acumulado de R$ 270.108. Incentivo para o hospital de subsistência, em âmbito hospitalar, no acumulado no ano, nós tivemos R$ 7.500. Teto financeiro da Vigilância em Saúde, R$ 99.128,67 no terceiro trimestre, e no quarto trimestre, R$ 116.910,12. O acumulado no ano foi R$ 414.296,13. Estruturas da Vigilância Sanitária, R$ 16.309
R$ 60.032, da mesma forma no quarto trimestre, e o acumulado foi de R$ 65.237.28. Piso estratégico, gerência de risco da vigilância sanitária, R$ 1.813.56, no quarto trimestre, também o mesmo valor, acumulado no ano, R$ 7.254.24. Produtos e serviços da vigilância sanitária, R$ 7.396.95 no terceiro trimestre, no quarto trimestre, do mesmo valor, e o acumulado no ano, R$ 29.587.80. Produtos e serviços, o teto financeiro de epidemiologia e controle de doenças adicional, tanto no terceiro trimestre quanto no quarto trimestre, teve o mesmo valor, ou seja, R$ 27.926.91, acumulado no ano, R$ 11.707.64. Diante desses expostos, diante do exposto, eu gostaria de colocar que, no terceiro trimestre, a transferência fundo a fundo, ou seja, Ministério da Saúde e município, no terceiro trimestre foi transferido um total de R$ 5.807.228.34. No quarto trimestre, R$ 5.240.046.22. E o acumulado no ano de 2008, fundo a fundo, foi de R$ 20.417.131.94. Na folha número 3, na realidade, nós temos um resumo das transferências competência no terceiro trimestre, o desconto e o líquido. Então, nós temos aqui, no terceiro trimestre, desse do resumo, né, R$ 20.417.000 anual, durante o ano e o resumo dos trimestres. Primeiro, segundo, terceiro e quarto trimestre, na vertical. Então, nós temos aí, no ano todo, uma exposição do ano todo. Houve um desconto, esse desconto é do próprio do Ministério da Saúde, e que às vezes é repassado uma determinada verba e eles fazem alguns ajustes durante essa transferência. Ou seja, o líquido no ano de 2008, R$ 20.408.102.08. Passando, então, para a folha de número 4. Os recursos oriundos de receitas próprias do município, que integram o Fundo Municipal de Saúde, importaram no terceiro trimestre um total de R$ 7.850.873.61. No quarto trimestre, um total de R$ 8.733.090.10. Durante o ano todo, de 2008, um total de R$ 28.877.951.58. Essa é o referente ao percentual de recursos próprios aplicados em saúde e que se refere a 17,16%, né, conforme lei de 29 de 2000. Ou seja, essa aqui é a lei que determina
que todo município deve repassar no mínimo 15%. E o município está repassando para a saúde um total de 17,16%. Procedimentos realizados pelo Programa de Saúde da Família no terceiro e quarto trimestres, mais o acumulado no exercício. Para você, para que nós tenhamos uma noção, consultas médicas em julho, 12.343 consultas. Em agosto, 10.558 consultas. Setembro, 10.380. Outubro, 8.978. Novembro, 7.225. Dezembro, 6.706. Total de consultas em 2008, 112.369 consultas médicas. Curativos, 809 em julho, em agosto, 738, em setembro, 715, em outubro, 733, novembro, 589, em dezembro, 657. No ano de 2008, foram realizados 9.269 curativos. Inalações. Em julho, 486, em agosto, 456, em setembro, 362, em outubro, 228, em novembro, 214, em dezembro, 274, um total em 2008 de inalações, 4.442. Nós solicitamos aqui uma interrupção para o doutor Osmar também poder tomar uma água. Enquanto isso, nós queremos também anunciar a honrosa presença do senhor prefeito municipal, Aparecido Célio da Silva, acompanhado do vice-prefeito Carlos Hernandes, e os convidamos neste momento para que adentre aqui ao plenário o senhor prefeito, o senhor vice-prefeito, para que acompanhe esta audiência aqui conosco no plenário. Pois não? Então, a pedido, né, do vereador Dr. Nava, aceito por essa presidência, convidamos Manuel José de Oliveira Pereira, acho que é tudo isso mesmo, o nome, né, do Manuel, presidente do CISEMA, para que adentre também ao plenário. E, com os cumprimentos, nós aproveitamos também esse momento que interrompemos, doutor Osmar, para anunciar outras presenças importantes aqui nesta manhã, nesta audiência pública. Além dos assessores, né, que já compõem a mesa aqui, só relembrando que nós temos aqui o doutor José Maria Ortiz, temos também o doutor José Maria Ortiz, é o diretor do Departamento de Atenção à Saúde da Família. Temos também a diretora médica, Regina Holland, doutor Pedro Avelar, defensor público, temos também presente o doutor Murilo Bertocco Meirelles, diretor do Departamento de Vigilância Epidemiológica e Sanitária. Temos também, né, a Ana Cláudia Gomes da Rocha, que tem aí esse árduo trabalho, né, na campanha permanente na questão da dengue. Então, Ana Cláudia da Visan, presente aqui conosco também. Dr. Sérgio Smoletizov, diretor clínico da Santa Casa. Dr. Fernando Valentim Barnabé, do CS1, do funcionário do Estado, que acompanha aqui também, né, esta audiência pública, a presença da Neuza da Silva Melo, do NGA2, a Neuzinha, presente também conosco, representantes, eu não vou nominá-los para não correr risco aqui de esquecer de alguém, mas representantes do Conselho Municipal de Saúde, do Conselho Municipal de Direitos da Criança e do Adolescente, também do Conselho Tutelar, e ainda a presença do Dr. Crésio Machado, diretor clínico do Hospital da Mulher, além de outras presenças igualmente honrosas aqui nesta manhã. Devolvemos então a palavra ao Dr. Osmar para a continuidade aí da leitura do relatório. Eu agradeço a presença do senhor prefeito, do senhor vice-prefeito e da vereadora Tiesa, que
não havia agradecido ainda a presença. Muito obrigado. Continuando, nós estamos nos procedimentos realizados pelo Programa de Saúde da Família no terceiro e quarto trimestre. Com relação às injeções realizadas durante o ano, em julho foram 404, em agosto 853, em setembro 544, outubro 353, novembro 429, dezembro 281, totalizando em 2008 7.135 injeções. Retiradas de pontos em julho 104, em agosto 115, setembro 125, em outubro 130, novembro 144, dezembro 141, um total de 1.506 injeções. Suturas, julho 26, agosto 21, setembro 13, outubro 14, novembro 16, dezembro 6, 179 o total. Atendimento, grupo de educação em saúde, em julho, 107 atendimentos, agosto, 102, setembro, 93, outubro, 88, novembro, 66 e dezembro, 103, acumulando no ano 1.008 atendimentos. Procedimentos coletivos, 3.902 em julho, 1.448 em agosto, 1.309 em setembro, outubro 349, novembro 498, dezembro 198, no exercício de 2008, num total de 11.358. Reuniões, 43 em julho, 35 em agosto, 38 em setembro, 40 em outubro, 30 em novembro, 32 em dezembro. Total de 450 no ano. Visitas domiciliares. Em julho, 30.397. Agosto, 30.889. Setembro, 37.342. 37.000, né? Outubro, 32.881. Novembro, 33.976. E em dezembro, 30.962. No exercício, 387.106 visitas domiciliares. Despesas produzidas e pagas no terceiro e quarto trimestres, mais o acumulado do ano, pelos prestadores contratados que detêm concessão de serviços públicos de saúde. APAE, julho, R$ 4.621,70. Agosto, R$ 7.025,87. Setembro, R$ 7.075,63. No terceiro trimestre, R$ 18.723,20. A Faculdade de Odontologia, em julho, né? R$ 5.119,57. Em agosto, R$ 5.725,49. Em setembro, R$ 7.356,50, no total, no trimestre, R$ 18.201,56. Centro de Oncologia, também referente à Faculdade de Odontologia, né, que funciona, é o COB. Em julho, R$ 849,15. Em agosto, R$ 840,32. Em setembro, R$ 849,15, em total, no trimestre, R$ 2.358,62. Laboratório de Patologia, em julho, R$ 5.954,90, R$ 10.835,60 em agosto, em setembro, R$ 8.598,40, no trimestre, R$ 25.388,90. Procedimentos estratégicos, R$ 18.169,73 em julho. Em agosto, R$ 17.223,45. Em setembro, R$ 14.626,95. No trimestre, um total de R$ 50.020,03. Laboratório, análise clínicas,
R$ 39.681,02 em julho, R$ 39.715,59 em agosto, em setembro, R$ 39.711,40. No trimestre, R$ 119.108,01. Também outro laboratório, que São Lucas, análises clínicas, em julho, R$ 9.990,54. Em agosto, R$ 11.299,25. Em setembro, R$ 10.319,42. Um acumulado no trimestre de R$ 31.609,21. Nós vamos fazer uma proposta ao senhor secretário municipal de saúde, no sentido de que, para que haja mais tempo também depois para as perguntas, para, né, mesmo as explicações que a secretaria queira trazer, certo. Se houver concordância de vossa senhoria, doutor Osmar, poderia ser lido, porque como nem todos têm o relatório em mãos e fica difícil total. Acompanhar os números, se pudesse ser lido apenas o total do trimestre, o acumulado do trimestre, e no quarto trimestre, o acumulado do trimestre do ano, apenas com os números totalizados, né, para facilitar. E, desde já, essa presidência coloca à disposição, né, das pessoas interessadas, assim como da imprensa, uma cópia do relatório, se for o caso, ou pelo menos, né, se não cópia de todo o relatório, mas pelo menos que ele possa ser verificado, compulsado por quem de interesse, né, item por item. Mas para que nós possamos ganhar um tempinho aí para maior participação na audiência. Se a senhora concordar, poderia ser dessa forma. Concordo. Tudo bem? Plenamente. Então, vamos para o total sempre do trimestre, né? E depois o acumulado. Então, passamos para a página número 5. Laboratório Trianão, análises clínicas. No trimestre, R$ 33.100,58. Tomossom, centro de diagnóstico por imagem. R$ 104.041,96. O CAUE, que é o Centro de Assistência Odontológica, o excepcional. No trimestre, no terceiro trimestre, né? R$ 9.172,56. Procedimentos estratégicos também no CAUE, terceiro trimestre, R$ 5.447,04. Medicina nuclear, ADMEM, total no trimestre, no terceiro trimestre, R$ 215.846,14. Hospital Ritinha Prates, internação hospitalar, terceiro trimestre, R$ 370.849,79. Hospital Ritinha Prates, R$ 39.199,38. Hospital Benedita Fernandes, R$ 539.865. Laboratório de Análises Clínicas, R$ 17.108,68. Hemonúcleo, R$ 312.199,20. Visão Araçatuba, R$ 22.602,60. Trailer Móvel de Oftalmologia, R$ 36.876,47. Hospital da Mulher, R$ 113.125,33. Serviço de assistência, serviço de anestesistas do Hospital da Mulher, repassado R$ 30.000 por mês, ou seja, R$ 90.000 no trimestre. Agentes comunitários, R$ 412.510. Farmácia Popular, R$ 29.388,09. Programa de Saúde Bucal, R$ 91.050. Programa de Saúde da Família, R$ 507.000. Total das despesas com prestadores, R$ 3.296.156,45. Manutenção geral da secretaria, R$ 2.384.783,80. Total das despesas no período,
R$ 5.680.940,25. Passamos ao quarto trimestre, total, para a APAE, no quarto trimestre, nós vamos direto para o acumulado? O quarto e o acumulado. No quarto trimestre, R$ 20.242,68. O acumulado, no ano, agora, R$ 71.220,26. Para a FOA, Faculdade de Odontologia, no quarto trimestre, R$ 14.715,09. O acumulado no ano foi repassado R$ 56.191,40. O Centro de Oncologia, o COB, no quarto trimestre, R$ 2.486,39. O acumulado no ano, R$ 9.772,21. Laboratório de Patologia, quarto trimestre, R$ 53.921,84. O acumulado no ano, R$ 130.948,12. Procedimentos estratégicos, mesmo laboratório, R$ 16.871 no quarto trimestre, R$ 152.581,88. Análises clínicas, no quarto trimestre, R$ 119.135,57. O acumulado do ano, R$ 476.192,34. Análises clínicas, laboratório, São Lucas. Quarto trimestre, R$ 25.584,72. Um total acumulado no ano de R$ 125.342,99. Centro de Urologia. No quarto trimestre, R$ 82.821,52, um total de R$ 330.694,64. Laboratório Trianon. Quarto trimestre, R$ 32.127,57, o total acumulado R$ 132.241,36. Tomossom, Centro de Diagnóstico por Imagem. Quarto trimestre, R$ 99.083,80, no ano foi o total de R$ 388.741,40. Cauê, Centro Excepcionais, de Odontologias Excepcionais. No quarto trimestre, R$ 13.158,69, total R$ 40.778,91. Cauê, procedimentos estratégicos, R$ 2.115,53 no quarto trimestre, um total de R$ 16.547,96. DIMEN, Medicina Nuclear, no quarto trimestre, R$ 221.729,39, total R$ 839,31,15. Hospital Ritinha Prates, R$ 368.811,40 no quarto trimestre, um total de R$ 1.465.278,03. Ritinha Prates, R$ 38,00, um total de R$ 156.797,52. Benedita Fernandes, internações, foi repassado R$ 539.865,00, e o total de, referente a internações, de R$ 2.145.860,23. Laboratório de análises clínicas, no quarto trimestre, R$ 17.444,19, no total R$ 64.122,27. O hemonúcleo, R$ 314.562,79 no quarto trimestre, e o acumulado no ano foi de R$ 1.247.873,27. Instituto da Visão, no quarto trimestre, R$ 20.348,68, um total acumulado de R$ 83.881,27. O trailer móvel de oftalmologia,
No quarto trimestre, foi repassado R$ 36.842,74, um total de R$ 147.316,07. Hospital da Mulher, R$ 130.786,03 no quarto trimestre e no ano, R$ 449.528,39. Serviço de anestesistas no Hospital da Mulher, por mês, então, no quarto, por mês, refere-se a R$ 30.000, no quarto trimestre, R$ 90.000, no ano, R$ 188.000. Programa de agentes comunitários da saúde, de pessoal, no quarto trimestre, R$ 313.740, e acumulado no ano, R$ 1.259.314. Farmácia Popular, no quarto trimestre, R$ 29.388,09, total acumulado R$ 114.630,44. Programa de Saúde Bucal, R$ 96.900 no quarto trimestre, o acumulado no ano foi de R$ 341.800. E Programa de Saúde da Família, no quarto trimestre, R$ 540.000, e no total, acumulado no ano, R$ 1.981.200. Total das despesas com prestadores, no quarto trimestre, R$ 3.241.882,57 no quarto trimestre. No ano, total com prestadores, R$ 12.415.886,11. Manutenção geral da secretaria, no quarto trimestre, R$ 2.380.160,86, um total no ano de R$ 7.593.809,35. Total das despesas no período, que seria as despesas dos prestadores e a manutenção da secretaria, esse total no quarto trimestre, de R$ 5.622.043,43, e o acumulado no ano, total das despesas no ano, foi de R$ 20.009.695,46. A Secretaria Municipal de Saúde recebeu no terceiro trimestre 103 novos mandados de segurança. No quarto trimestre, 69 novos mandados de segurança. No ano de 2008, a Secretaria recebeu 301 novos mandados de segurança, novos, impetrados por usuários do sistema de saúde com assistência judiciária da Procuradoria do Estado. Então, depois nós podemos tecer mais alguns comentários a respeito dos mandados. Os gastos na aquisição de medicamentos e insumos hospitalares que não fazem parte dos protocolos de conduta do Ministério da Saúde e não são padronizados, atendendo liminares proferidas em mandatos de segurança, importaram, no terceiro trimestre, R$ 382.637,17. No quarto trimestre, importaram R$ 291.902,84. E no ano de 2008, foram importados, por meio de mandado de segurança, R$ 1.145.619,41. São despesas extra-orçamentárias do Fundo Municipal de Saúde para as quais o município não recebe recursos. Isso que deve deixar bem claro.
O Hospital da Mulher registrou, no terceiro trimestre, 302 internações clínicas, 36 laqueaduras, 112 partos, sendo, desses 112, 63 cesarianas, 49 partos normais. 4.142 atendimentos ambulatoriais e 1.393 mamografias. No quarto trimestre, realizou 398 internações clínicas, 45 laqueaduras, 223 partos, sendo 116 cesarianas, 107 partos normais. 4.512 atendimentos ambulatoriais, 1.376 mamografias. Durante o ano de 2008, foram 1.422 internações clínicas, 165 laqueaduras, 642 partos, sendo que dentro desses 642, 347 foram cesarianas. 295 partos normais. 16.427 atendimentos ambulatoriais e 5.283 mamografias. Nas atividades da vigilância sanitária e epidemiológica foram registrados no terceiro trimestre. Foram registrados. Ou seja, não houve caso de dengue confirmado no terceiro trimestre. Foram registrados 5 casos de leishmaniose, 1.375 cães capturados e submetidos à eutanásia, 286 gatos capturados e submetidos à eutanásia, 2.211 vacinações antirrábicas entre gatos e cães, 1.930 inspeções sanitárias realizadas, 40.888 visitas domiciliares divididas da seguinte forma: visita casa a casa, pontos estratégicos, arrastão, bloqueio, criadouros, nebulização, atendimento, notificação, diagnóstico ambiental, imóveis e manejo ambiental. Foi avaliado o IB, índice de Bretot também. No quarto trimestre, houve registro de 3 casos de dengue, no quarto trimestre. Registro de 9 casos de leishmaniose. 1.261 cães capturados e submetidos à eutanásia. 105 gatos capturados e submetidos à eutanásia. 566 vacinações antirrábica entre gatos e cães. 1.364 inspeções sanitárias realizadas. 46.684 visitas domiciliares divididas em visitas de casa a casa, pontos estratégicos, índice de Bretot, arrastão, bloqueio, criadores, nebulização, atendimento à notificação, diagnóstico ambiental, imóveis especiais e manejo ambiental. No acumulado de 2008, houve registro de 14 casos de dengue confirmados. Registro de 20 casos de leishmaniose confirmados, 5.157 cães capturados, 572 gatos capturados e submetidos à eutanásia, 18.874 vacinação antirrábica entre cães e gatos, 6.976 inspeções sanitárias, 232.428 visitas domiciliares divididas da mesma forma que foi citado anteriormente. No município, foram atendidas, no terceiro trimestre, 100.838 receitas médicas. No quarto, 9.463. E, durante o ano, 396.515 receitas médicas atendidas pelas unidades de saúde. Só o anual, né? Então, citando as UBSs, UBS Água Limpa, o total no ano, 553. UBS Alvorada, 14.564. Jacutinga, 622. Maria Tereza, 22.000
289. Morada dos Nobres, 18.089. Planalto, 21.045. No Prata, 491.000. São João, 26.445. São José, 17.926. São Vicente, 12.753. Taveira, 3.510. Turrini, 17.224. TV, 28.963. Umuarama, 31.939. Um subtotal de 216.913 nessas UBS citadas. No alto custo, 98.117, no DST AIDS, 4.210, na farmácia municipal, 22.276, mandados de segurança, 5.143, NGA, 4.575, e na saúde mental, 45.281, estabelecendo um total de 396.515. A unidade de atendimento odontológico está instalada no Ambulatório Municipal DST AIDS, realizou 317 procedimentos no terceiro trimestre, 470 procedimentos no quarto e, no acumulado do ano, 1.338 atendimentos. O Serviço de Saúde Mental da Secretaria de Saúde realizou, no exercício 2008, 4.467 atendimentos médicos, 3.409 atendimentos de psicólogo, 867 atendimentos de assistência social, 728 atendimentos de terapia ocupacional, 546 atendimentos de fonoaudióloga e 82 atendimentos de enfermagem. Centro de Especialidades Odontológicas, o CEL, realizou no terceiro trimestre 4.876 procedimentos, no quarto trimestre 4.456 procedimentos e, durante o ano de 2008, 11.537 atendimentos, que as planilhas estão anexo. Departamento Odontológico da Secretaria de Saúde realizou no terceiro trimestre 48.945, no quarto 45.400 e, no acumulado do ano, 181.422 procedimentos divididos, realizados nas unidades de atendimento odontológico, no serviço dentário escolar, no programa de saúde da família, e, no acumulado do ano, 181.422 procedimentos, também divididos da mesma forma, unidade de atendimento, serviço dentário escolar e programa de saúde da família. Pronto-socorro realizou no terceiro trimestre 34.440 atendimentos, no quarto trimestre 30.485 e, no acumulado do ano, o pronto-socorro realizou 133.915 atendimentos, de acordo com as planilhas anexo. Segue anexo também planilhas de serviços produzidos no terceiro e quarto trimestres e, com o acumulado de 2008, das várias unidades abaixo descritas. Então, nós temos aqui as planilhas, quem está em anexo, da Unidade Básica de Saúde, do Centro de Saúde, do Núcleo de Gestão, NGA, Pronto Socorro, Programa de Saúde da Família, Ambulatório Médico, da SOSP, Ambulatório de Referência de Saúde do Trabalhador, Ambulatório DST AIDS, Ambulatório de Saúde Mental, Produção Ambulatorial da Zona Rural, Unidades Odontológicas, Síntese dos Pagamentos Ambulatoriais, Relatório Trimestral, Planilha de Movimentação de Fundo da Saúde, Histórico de Gestão, Transferência do Fundo Nacional de Saúde para o Fundo Municipal de Saúde, Relatório da Farmácia, referente à quantidade de receitas, atividades desenvolvidas no Hospital da Mulher, o Relatório da Gestão 2008, que prestadores contratados, o Relatório 2008 nas unidades da Secretaria, Relatório Gerencial do Departamento de Atendimento da Saúde, procedimentos odontológicos realizados no Centro de Especialidades, procedimentos odontológicos na Unidade Odontológica e relatório de atendimentos realizados no Ambulatório de Saúde Mental de Araçatuba referente ao exercício 2008. Então, essa, na realidade, foi uma síntese, né?
uma síntese da complexidade que envolve a Secretaria de Saúde. E agora eu me coloco à disposição dos senhores para esclarecer algumas dúvidas e lembrando sempre que esta gestão de 2008, esse relatório da gestão de 2008, referente ao terceiro e quarto trimestres. Tá? Correto. Eu gostaria de agradecer a atenção de todos antecipadamente. Nós agradecemos também, né, a leitura e as explicações do Dr. Osmar. E antes de passarmos aí a palavra para as perguntas, nós queremos também anunciar a presença do vereador Rivael Papinha e a presença do vereador Olair Bosco, presente aqui conosco também, além da presença de José Carlos Teixeira, doutor José Carlos, do Hospital Benedita Fernandes, também membro do Conselho Municipal de Saúde, está conosco também, Gilberto Mantovani Batata, ex-vereador desta casa. Nós agradecemos a presença também, Gilberto. Bom, ainda antes também de passarmos para as perguntas, eu estava aqui dialogando com o doutor Pedro Avelar. É apenas uma pequena observação, doutor Osmar, para os próximos relatórios, porque nós sabemos que esse foi elaborado ainda, né, pela administração anterior. Na página 6, os mandados de segurança agora são de competência da Defensoria do Estado, né, da Defensoria Pública do Estado, e não mais da Procuradoria, como era antes. Então, apenas para que no item 3 da página 6 seja feita aí a substituição da assistência judiciária, que agora é prestada pela Defensoria Pública do Estado. Obrigado. Neste instante, então, passamos a palavra para até as perguntas poderão ser feitas em até 2 minutos. Nós pensamos o seguinte, uma pela mesa e pelos vereadores e, na sequência, uma do público. E a gente vai fazendo de forma alternada para que vereadores e o público presente, né, possam utilizar desse momento para os esclarecimentos necessários na questão da saúde. Então, nós iniciaremos com pergunta dos senhores vereadores ou vereadoras e colocamos, então, o microfone à disposição. O vereador Joaquim Pereira de Castilho já está se inscrevendo. Senhora presidente, autoridades presentes, senhor prefeito, vice-prefeito, vereadores, pessoal que administra e toca a saúde de Araçatuba. Queria fazer uma colocação do Hospital da Mulher. Eu fiz essas anotações, porque a gente sempre criticou aquele hospital, porque talvez não existia a pessoa certa, no lugar certo, para conduzir e administrar e dar assistência médica aos pacientes. Eu tenho certeza que teve aqui no terceiro trimestre 312 internações, 36 baqueaduras, 112 partos, 63 cesarianas. Eu tenho certeza que quando entrou uma pessoa que trabalha com amor na maternidade, está aqui presente, Dr. Creso Machado Pinto, como diretor do Hospital da Mulher, foi inteligente o Dr. Jorge nessa contratação, foi mais inteligente ainda o prefeito Cido Sério, nomeando novamente o Dr. Creso, os números não mentem, está aqui. Tenho certeza que após o Dr. Creso ter assumido 398 internações, 45 laqueaduras, a diferença é muito grande, 223 partos, 116 cesarianas. Então, eu tenho certeza. Está de parabéns o prefeito, porque nós temos que colocar pessoas que trabalham com amor, que trabalham com dedicação. Os números não mentem, estão aqui. Então, eu quero parabenizar o ex-prefeito Jorge Malu Neto, mas também quero parabenizar o prefeito Cido Sério na nomeação do Dr. Creso como diretor do Hospital da Mulher. Correto. Então, né, são essas as,
as palavras do vereador Joaquim. Não há nenhuma pergunta, né? Passamos, então, agora a pergunta do público ao microfone aqui à frente, né, para as pessoas que quiserem fazer a pergunta. A gente pede a gentileza, né, que usem até 2 minutos para a pergunta e a mesa aqui, o doutor Osmar ou quem ele indicar, poderá dar a resposta em até 5 minutos. Por favor, só se identificar para ficar gravado. Eu sou Ricardo. Ricardo, isso. Eu sou cidadão e eu utilizo a saúde, correto, os postos. E também, infelizmente, já aconteceu 3 vezes utilizar o pronto-socorro. É, e sou também conselheiro da saúde. Fui, né? E agora estou como suplente. Mas eu gostaria, como o vereador, ele não era para fazer pergunta, ele fez uma colocação, eu acho que a minha colocação depois vai gerar uma pergunta que a mesa depois se dispõe a seguir. É, eu estive no conselho como titular de alguns anos e membro de conselho da Ação Social da Saúde, da Ação Social, né? Na 15 de novembro, antes, que é o Comas, antigo Conselho Comas, antes. E a experiência nos dá assim. O ano passado, novembro e dezembro, a Divisão da Saúde do Estado fez um treinamento com os conselheiros, e nós ali, eu tantos anos sendo conselheiro, muitas pessoas ali sendo conselheiros, aprendemos coisas que não sabíamos e vimos que o estatuto do conselho nosso de Araçatuba está em detrimento com muita coisa federal. E muita coisa que não devia estar lá está, e coisa que deveria estar não está. Então, eu pediria, acho que seria uma sugestão, no caso aqui, que a Câmara revisse esse estatuto. Tem coisas importantes para estarem lá nesse estatuto que vocês agora deveriam fazer. Uma outra colocação que eu faço é que nós, conselheiros, somos mal vistos e mal entendidos, e os conselhos, de uma maneira geral, pela população. Inclusive, não vou dizer vocês desta Câmara, mas as anteriores. E eu faço reunião com as outras cidades, eles não sabem, os vereadores não sabem o que é o conselho, o que fazem os conselheiros, os próprios vereadores. E a própria população pensa que a gente é pau-mandado, superveniente, que a gente está ali fazendo coisa da prefeita. Não sabe que nós somos co-gestores. Nós somos gestores juntos com o prefeito. Obrigada, Ricardo. Doutor Osmar, ou alguém da mesa, da secretaria, gostaria de fazer algum pronunciamento a respeito? Então, acho que cabe a nós, né, os legisladores aqui, a gente, né, acatar aí as sugestões e depois conversar com mais vagar com o conselheiro Ricardo, né, a respeito aí das sugestões que ele traz. Vamos agora, então, à pergunta de mais um vereador. Doutor Nava está se inscrevendo, depois a vereadora Tiesa. Doutor Nava. Bom, quero parabenizar o nosso secretário municipal de saúde, pessoa que eu conheço, feliz o prefeito escolhê-lo, uma integridade a toda prova. Eu quero entrar numa área que é a minha, que é a jurídica, e eu sempre debati essa situação de mandados de segurança para concessão de remédio, entrega de remédios. Quando eu estive, até me senti bastante constrangido, na administração do Ministério Público em São Paulo, e falando com um dos diretores da administração, quem conheço muito, ele reclamava que Araçatuba era a cidade, ele fazia crítica à saúde de Araçatuba e fazia a seguinte colocação: que Araçatuba era a cidade onde se impetrava mais mandados de segurança para concessão de remédios. Eu não entendi bem se aqui na folha, página 6, ano 2008, 301 mandados de segurança, e depois na oitava página, mandados de segurança lá no total de 5.143, é isso? É o total de mandados de segurança no ano? Não.
Ah, receitas. Então, receitas. 301 mandados de segurança para concessão de remédios. Veja bem, eu acho que nós poderíamos... Isso aqui movimenta toda uma máquina judiciária, movimenta toda a defensoria pública. Isso aqui, um milhão e pouco de gasto que saiu dos cofres, apesar de receita extra, de despesa extra, isso avoluma para mais de 1.500, um milhão e meio, e mais uns 500 mil reais de despesas por conta disso. Mas o que eu queria colocar é o seguinte, só finalizando, é que nós pudéssemos depurar, verificarmos os mandados de segurança que foram concedidos, as liminares, com confirmação de concessão pelos tribunais, para que não se repitam os mesmos objetos. Se foi concedido o mandado de segurança, confirmado pelo tribunal, por que negarmos a concessão desses remédios para motivarmos mais a movimentação da defensoria, o poder judiciário, o tribunal e coisas semelhantes? Então, acho que a gente poderia verificar para que não se repetissem esses mandados de segurança, dificultando, inclusive, o trabalho da secretaria em informações, coisa desta ordem. Então, uma sugestão. Vamos conferir, dar uma olhada nesses 301 mandados de segurança e verificar se são repetitivos. Se são, nós podemos eliminar e facilitar um pouco para o Poder Judiciário e atender também melhor nesse aspecto a população. Doutor Nava, nós agradecemos. E a vereadora Tiesa, doutora Osmar, tem uma pergunta no mesmo sentido, então nós vamos juntar para otimizar o nosso tempo aqui. E depois, com a resposta única, pode ser, né? Bom dia a todos, bom dia aos integrantes da mesa, autoridades, pessoal que ocupa esta galeria, e a gente não cansa de dizer que isso faz muito bem àqueles que estão aqui representando o povo. O que eu gostaria de saber, e tem a ver com essa pergunta que o doutor Nava acaba de formular, é se o governo atual pretende fazer algum tipo de gestão junto ao Ministério da Saúde, no sentido de que esses medicamentos que são objetos de mandado de segurança sejam, integrem o protocolo dos medicamentos da saúde. Porque a minha dúvida é assim, se esses remédios são tão necessários a ponto da justiça determinar, por que não o Ministério incluir no seu rol de medicamentos que disponibiliza a população? Então, a minha questão é nesse sentido. Agradeço a pergunta do doutor Nava, da Tiesa, da senhora Tiesa. E, na realidade, é uma preocupação muito grande, realmente, com relação aos mandados de segurança. Hoje, nós temos alguns procedimentos, que nós temos um auditor, um médico auditor dentro da Secretaria de Saúde, que, na verdade, ele está fazendo um relatório de todos esses mandados e procurando encaminhar para o juiz, desde que tenha um tempo hábil para isso, para que o juiz tenha uma noção melhor, um parâmetro melhor para avaliar essas situações. Esse é o primeiro passo que a gente procurou fazer. Existia anteriormente? Existia. Só que o mandado era cumprido e depois de um certo tempo que chegava esse relatório do auditor. Hoje nós procedemos, na medida do possível, esses mandados que requerem 10 dias, acima de 5 dias, tem mandados que nós temos que cumprir em 24 horas, 48 horas, 5 dias, 10 dias. Os que têm período hábil para isso, nós estamos encaminhando esse relatório do auditor, que é um médico da secretaria. Esse é um primeiro ponto. Um outro ponto que nós estamos viabilizando é com relação a uma reunião com o Ministério Público, com a Associação Paulista de Medicina e a Secretaria de Saúde, para que seja feita uma discussão nesse sentido. Porque existem muitos medicamentos que são solicitados à compra e que, às vezes, não têm embasamento científico para isso. E, às vezes, existe similaridade também dos medicamentos e que, às vezes, o médico opta ou faz a opção por mesmo tendo similares. Então, são situações muito complexas. E, nesse sentido de viabilizar os medicamentos,
Nós estamos fazendo já o que o doutor Nava comentou a respeito dessa frequência que a senhora Tiesa também colocou, que é, se existe uma frequência desses medicamentos, nós estamos procurando constar isso em ata para ter essa compra. Na realidade, existem uma série de situações que nós temos mandados cumprindo desde 2005. Nós temos mandados de segurança, só para que todos fiquem sabendo, que é sequestrado, né, da saúde mensal valores de R$140 mil para cumprir mandado de segurança, para um mandado. Então, são situações muito complexas que nós temos que cumprir. É uma lei, o juiz determinou e nós cumprimos. Né? Então, são observações que a gente gostaria de fazer e nós estamos preocupados nesse sentido também, de acordo com a opinião e as sugestões dos senhores. Senhora, gostaria? Pode. Aqui com o doutor Osmar, e aí, como o tema é mandado de segurança, e o defensor público, doutor Pedro Avelar, está aqui conosco, ele queria também, né, se pronunciar rapidamente sobre o assunto, em razão das perguntas dos vereadores. Muito bom dia a todos. É satisfação estar aqui, senhora presidente, senhoras vereadores, senhores vereadores, especialmente aqui, há muito tempo que eu queria conhecer assim, pessoalmente, né, o nosso professor Nava, na verdade, que bom que o senhor está nessa casa agora aqui. Prazer é meu. E senhor prefeito, senhor vice-prefeito, meu muito obrigado também pela presença dos senhores aqui e a todos que estão presentes, meus cumprimentos. Ainda ontem eu ouvia, eu acho que até com muita propriedade, pelo Edil, né, que ontem discursava sobre um requerimento, indagando se do senhor prefeito o que ele tem feito nas viagens dele. Né? E eu gostaria de dar um depoimento curioso de que o senhor prefeito trabalha também, aí, quando está viajando, vamos dizer assim, né, entre aspas. Aí. Encontrei-o um dia desses, e nessa viagem, no aeroporto, numa situação de muito cansaço, acho que de ambos, né, depois de um dia exaustivo de trabalho, discutimos a questão da saúde. Veja, se não houve oportunidade ainda, ao professor, doutor Osmar, é porque realmente foi muito poucos dias, mas já conversamos, inclusive, também com a doutora Edna Flor. A nossa ideia, isso foi proposta do senhor prefeito, é que nos reunamos para discutirmos justamente essa questão dos mandados de segurança. Então, em pouquíssimas palavras, só para que todos se situem, a Defensoria Pública, que substituiu a Procuradoria-Geral do Estado, ela, com 9 defensores em Araçatuba, tem 2 defensores e cerca de 20 defensores destacados só para atuar em vara da Fazenda Pública. 95% dos processos que esses 2 colegas fazem são contra a Prefeitura. Então, aqui fala-se, e com propriedade, né, em 301 mandados de segurança de 2008, nós fizemos 400 ações entre mandados de segurança e ações ordinárias. 100 foram contra o Estado. As do Estado, os juízes não dão, a gente perde quase todas. As da prefeitura, a gente não perde quase nenhuma. Mas por quê? Porque se entende que o problema é descentralização, é do município. É uma questão que se discutir para o futuro. E a União Federal, que deveria ser acionada também, não é, e eu não tenho vergonha de falar isso, porque na defesa do interesse do cidadão carente, eu não vou ajuizar uma ação lá numa justiça que demora 1 ano para apreciar uma liminar. Aliás, liminar em saúde, né, é um negócio absurdo, então tem que ser rápido. Então, em razão disso, e o gasto que viram foram de pouco de mais de 1 milhão só em 2008, eu posso afirmar que há cerca de 600 ações em andamento. Há muito mais, há cerca de 2 mil cadastradas lá, mas umas 600 que volta e meia, aparece lá alguém, eu quero mais um medicamento e tal. Por esse tipo de situação, e pela notícia boa, que eu até posso dar mais um dado, né? No ano passado, já tivemos diversos contatos com a doutora Edna Flor, quando ainda não estava aqui, e com o então deputado, Ciro Sério, que já fez uma parceria com a Defensoria, e nós nem sabíamos que ele viria a concorrer aqui ao cargo que ocupa hoje.
Ou seja, para a gente, eu acredito que para a população carente de Araçatuba, é uma dádiva, em termos, pelo menos, dessa esperança nossa, de ter um prefeito que já se dispôs a conversar conosco. Claro, não quer dizer que vão deixar de fazer ação por causa disso, mas a gente vai conversar e é possível resolver. Então, só para concluir agora, desculpando o tempo, na realidade, o que tínhamos que fazer de imediato e tão logo possível, mas por causa do próprio prefeito municipal, é uma reunião em que poderíamos, entre diversos outros mecanismos, não é? E é verdade que a Araçatuba é campeã mesmo. Eu tenho esses dados todos do Estado. Ela tem quase o dobro das ações do segundo lugar. Mas já vinha isso desde a época da antiga procuradoria. Podíamos fazer tipo convênios. Na capital de São Paulo e no município de Osasco, já foram feitos dois convênios em que a secretaria, doutor, ela desloca o servidor dentro da defensoria pública. Antes de ir ajuizar uma ação, hoje a gente já esgota esses meios administrativos, mas nem sempre dá certo. A secretaria faz um pré-atendimento, uma pré-triagem, verifica a situação financeira da pessoa, se ela precisa mesmo, se não precisa, se o medicamento tem condição de ser substituído, se não tem. Então, uma das saídas que eu acredito que vá melhorar bem é, quem sabe, uma parceria que venha a ser estabelecida. Claro, isso não significa que a prefeitura, deixando de atender algo, não vai ser ajuizada a ação. Mas essa parceria fica como proposta, portanto, para a nossa reunião. Nós colocamos, se o senhor prefeito quiser complementar a resposta. Só da doutora Edna, o doutor Pedro, o doutor Osmar, em nome deles todos os presentes, as presentes. Bom dia a todas e todos. Dizer que nós já tivemos essa preocupação e propusemos de fazer uma reunião com a Defensoria e a Câmara, juntar a Secretaria de Saúde. Falar para a vereadora Tiesa que uma parte da cesta de medicamentos ela é combinada do Ministério com todas as secretarias estaduais a partir de demanda. Né? Então, não há uma questão... Eu perguntei para o ministro isso, que nós podíamos fazer... Por exemplo, Araçatuba tem um problema, se nós poderíamos ser destacados. Ele disse que não há essa possibilidade, que é, né, porque ele combina com os estados que combinam com os municípios. Né? Então, há uma ação, em tese, combinada. O fato que acho, e falei isso com o doutor Pedro, que, em alguns casos, como não há recurso orçamentário, a prefeitura não tem alternativa, ela tem que negar. Né? Ela não tem... Nós temos que, né, procurar meios... E nós estamos dispostos a dizer que a nossa administração, o doutor Osmar, é muito preocupado com isso, está disposto a fazer agora também que nos dê respaldo legal. Né? Porque também vocês sabem que às vezes a gente faz na melhor das boas intenções e aí, quando é apresentado para a população, pode ter uma forma que não contempla a intenção que se teve. Né? O fato é que nós estamos dispostos, viu, vereadora Chiesa, vereador Nava, a fazer a reunião e a agilizar esses processos. Até porque isso, do ponto de vista de custo, é muito bom para a cidade, porque impacta custo país. Porque isso vai do Ministério até o município, ele vai criando uma cascata de custos que todo mundo paga. Então, é excelente se nós conseguirmos alternativas e nós estamos dispostos a procurar. Eu só também, presidente, doutora Edna, anunciar assim, eu e o Carlos poderemos ficar por mais 15 minutos, depois, sem atrapalhar e sem ter que parar nada, nós vamos sair, tá? Mas vamos ficar mais 15 minutos aqui, depois nós já estamos atrasados. Nós tivemos agora de manhã a inauguração lá do hipermercado Amigão, por isso nos atrasamos aqui, queremos até nos desculpar por isso, lá acabou demorando. E já estamos atrasados para o nosso próximo compromisso. Então, vamos ficar mais um pouco, viu, doutor Osmar? Vamos prestigiá-lo e, em seguida, teremos que nos retirar. Muito obrigado. Não há problema, prefeito. Até porque amanhã nós teremos outra audiência pública das finanças e aí também, né, poderemos voltar ao assunto, a tudo que se referia a despesas e recursos do município. Neste momento, então, passamos o microfone às pessoas que estão aqui presentes. Doutor Sérgio Smoletizov, diretor clínico da Santa Casa, a quem novamente agradecemos a presença, pede a palavra. À vontade. Bom dia a todos. Eu vou dispensar formalidades e vou direto ao assunto.
é sobre os mandatos, que eu acho o seguinte, pessoalmente, a gente discute o final do mandato e não discute o início, que é a caneta do médico. E a organização do serviço de saúde, quanto pior, maior o número de mandatos. Então, isso é uma, se a saúde vai mal, os mandatos estão grandes. Se a saúde ela é organizada, tem uma padronização, tem uma discussão médica dentro do seu município de uma maneira bem mais transparente e padronizada, os mandatos que vão ocorrer, todo mundo vai até querer dar, porque é quando precisa. O que a gente está discutindo aqui são mandatos, assim, por exemplo, Viagra, não para indicação específica, para resolver uma disfunção de alguém, coisas que você sente que foi receitado pelo médico para resolver alguns probleminhas. Então, a proposta e a discussão que eu sugiro à secretaria, eu já tinha tentado uma vez, mas não consegui, era a reunião com os médicos da saúde nos seus diversos setores e discutir uma política de padronização para o servidor, para o usuário do sistema de saúde e, ao mesmo tempo, os medicamentos que forem prescritos têm que seguir referência bibliográfica em revista, não de laboratório. Isso é uma outra coisa muito importante, uma revista no Index Médico e com referência bibliográfica que justifica. Tenho certeza que, na vida acadêmica do secretário, ele conhece bem como é esse mecanismo. Então, eu acho que eu fico, às vezes, espantado, porque a política do mandato, que é nacional, e a gente vê no município, na Secretaria de Saúde, o ano passado eu presenciei isso, as salas crescendo, pessoas sendo contratadas, um número de papéis, e futuramente o setor jurídico de mandato vai ser o maior do que o da Secretaria de Saúde. Nós agradecemos ao doutor Sérgio por essa intervenção. Doutor Osmar, eu também só queria acrescentar aqui rapidamente e dizer que eu fiquei muito esperançosa aqui com essa proposta que o doutor Pedro trouxe, que o prefeito, né, já concordou com ela, e até pedi, senhor prefeito, para que nessa reunião fosse incluída também a Secretaria de Ação Social do município, porque nós temos notícias de que até mandado de segurança para fraldas geriátricas. Então, um problema que, na verdade, é de saúde também, mas que poderia ser resolvido de uma outra forma, talvez envolvendo as entidades na confecção das fraldas, enfim. Eu penso que o caminho é esse mesmo, é a gente buscar aí, né, o problema na a solução do problema na base dele. Agradecemos as intervenções e uma parte ao vereador Dr. Nave. Eu acho que deve ser chamado também a esse problema, a responsabilidade, o Ministério Público, e tentarmos trazer o Poder Judiciário, porque a caneta está na mão do Poder Judiciário. O Poder Judiciário, apesar de ser a última palavra, nem sempre está correto. A cada dia que passa, o Poder Judiciário tem errado mais. E isso a gente tem que tomar muito cuidado com isso, porque isso tem comprometido muitos setores da administração. Então, eu acho que nós devemos trazer isso à baila num universo maior, porque nós temos que levar isso para o juiz. De repente, o juiz não entende disso, porque depende de um técnico. O juiz entende de lei, entende de pesquisa, de legislação, mas não entende. Eu acabei de ouvir um problema que acontece aí na área da saúde, a nível de mandado de segurança, que, de repente, o juiz não sabe o que é. Ele concede uma liminar para um remédio que não está permitido. O secretário nos disse agora. Isso precisa ser levado ao conhecimento da magistratura, do Poder Judiciário, porque ele precisa tomar as precauções também. Não é só deferindo liminar para algo que não está prescrito, não está pré-determinado. Então, vai conceder liminares assim também de forma aleatória? Não, precisamos centrar isso, precisamos conversar, precisamos passar essa preocupação para o Ministério Público, que são os dois, o Ministério Público funciona no mandato de segurança, e também falar com o Poder Judiciário. Eu acho que a gente pode unir essas forças para resolvermos esse problema da melhor forma possível. Correto. Nós colocamos o microfone à disposição do público presente, doutor Jorge Bernaba. Pedimos a gentileza de se identificar, apenas para ficar gravado, doutor. Deixo as formalidades de lado. Eu faço parte integrante do Conselho há anos, do Conselho Municipal de Saúde, e minha ponderação é essa. A gente sente que vários secretários, o sofrimento diante do oficial, da presença do oficial de justiça. E eu sei que pessoas abastadas pleiteiam junto à justiça, não só medicamentos, porque nós estamos falando sobre medicamentos, porque o que estou abordando aqui é uma extensão, mas aparelhos também. Aparelhos também. Então, há necessidade de coibir esse abuso. Medicamentos,
inclusive medicamentos que não fazem parte da rotina, estão sendo prescritos, pelo amor de Deus, até onde nós vamos? Agora, aparelhos. Então, eu solicito que haja um caminho para coibir tais abusos. Obrigado. Nós queremos também anunciar a presença do ex-vereador Ademar Ferreira Pessoa, o Dema, presente aqui. Agradecemos a presença, Dema. Como não se tratou de nenhuma pergunta, né, nós colocamos ainda o microfone à disposição do público aqui presente, se alguém gostaria de fazer alguma pergunta, se não, voltamos aqui aos vereadores. O Manuel, que está aqui, mas também fala pelo sindicato. Bom dia a todos, bom dia à presidente desta casa, doutora Edna, todos os vereadores. Hoje eu estava com meus dois patrões, né? Eu também sou lotado na Secretaria de Saúde. Eu estou lembrando uns fatos aqui que, inclusive, o público colocou aí, de pessoas abastadas que vão na Secretaria de Saúde. E a Carmen, que está aqui também, uma vez nós pegamos uma pessoa que foi lá na Secretaria de Saúde pleitear um serviço de atendimento gratuito. Aí falaram que essa pessoa também estava num baita de um carrão. Aí foi a Carminha, lembra disso, Carminha? Aí nós fomos na casa desse cidadão, uma baita de uma casa, três carros na garagem, né? Aí a hora que ele viu nós chegando, e essa pessoa ficou branca, a Carminha falou, poxa, está tirando até o direito de quem não tem, né? E essa pessoa, eu lembrei desse fato que estava olhando para a Carminha ali, e o doutor Bernaba estava falando. Vamos ao que interessa, que os servidores municipais da área de saúde. Em outubro do ano passado, era a Regina Tuca, né, que era a secretária, e nós começamos a desenvolver o plano de carreira da Secretaria de Saúde. E várias reuniões, semana retrasada, nós concluímos. Né, e nós gostaríamos de saber do secretário se nós vamos ter o aval, acredito que sim, já conhecendo, e eu falei que eu queria audiência com o senhor, só que está uma correria aí. E outra coisa também, eu gostaria de falar com o vereador Joaquim também, o vereador que citou o Hospital da Mulher, não só o Hospital da Mulher também realizando um excelente trabalho, os funcionários do Hospital da Mulher, como dos prontos-socorros, e das unidades básicas. Eu estava somando aqui por cima, em 2008, todas essas unidades de saúde fizeram um atendimento de 540 mil procedimentos. 540 mil é muita coisa, né? Então, elogiar o trabalho desenvolvido aos profissionais da Secretaria de Saúde num todo, tá? Eu gostaria de saber a opinião do senhor sobre o plano de carreira específico para a Secretaria de Saúde e Higiene Pública. Bom dia, seu Manuel. O plano de carreira que o senhor elaborou já foi encaminhado para a secretaria? Não, está sendo encaminhado. Tá. O objetivo é justamente esse, é trabalhar em cima dessas propostas, e a proposta que o senhor está encaminhando realmente vai ser algo que nós precisamos avaliar com carinho. E o objetivo principal, quando nós entramos na Secretaria de Saúde, era proporcionar uma motivação a todos os funcionários da Secretaria. Esse foi o principal motivo. E, com certeza, o plano de carreira está incluído numa situação como essa. Então, um plano de carreira elaborado, bem analisado, vai ser mais uma motivação para todos dentro da secretaria. Então, nós estamos abertos, dispostos a dialogar, a estudar em conjunto para elaborar a melhor situação para todos os funcionários. O plano de carreira, com certeza, vai ser algo que vem preencher mais esse detalhe da motivação de todos os funcionários. Com certeza, nós estamos abertos e nós estamos dispostos a receber esse plano de carreira e estudar em conjunto e, à medida que for possível, chegando a um consenso, estabelecer esse plano de carreira adequado para todos os servidores.
Vereadora Durvalina Garcia pediu a palavra. Senhora Presidente, demais colegas vereadores, profissionais da saúde aqui presente e a população em geral. Durante a gestão da prefeita Marilene Magri, a imprensa anunciou, né, que a Secretaria de Saúde tinha apenas 30 equipes Programa Saúde da Família e não 35, como for anunciada. E acho que é um programa importante porque trabalha na prevenção. Quanto mais organizado esse programa, menos problemas teremos lá na ponta, menos complicações e menos gastos para a saúde. Eu gostaria de saber quantas equipes foram encontradas, de fato, essa administração, e quantas existem hoje, e o que se pensa em relação ao Programa Saúde da Família, se pretende se rever a estrutura, se a cobertura de todos os bairros da periferia, ou se há necessidade de readequar, de reorganizar esse programa na cidade. Doutora Osmar, eu quero também só agregar à pergunta da vereadora Durvalina essa preocupação que veio estampada aí na manchete do jornal de hoje, né, que o Ministério corta dinheiro do PSF, tendo em vista supostas irregularidades no cadastro de profissionais que levaram o Ministério a suspender o repasse, me parece que é de uma equipe, e que Vossa Senhoria já declarou que está trabalhando para reverter a situação. Mas, né, que no bojo da resposta pudesse também abordar essa preocupação. Tá ótimo. Então, vamos direto à manchete, se a vereadora permite, só comentar a manchete, que é mais rápido. Com relação à manchete que saiu, que o Ministério cortou o dinheiro do PSF, o que aconteceu foi que houve uma duplicidade de informação de um profissional no Ministério e, consequentemente, essa informação gerou o corte da verba de uma equipe. Nós tomamos a medida rapidamente, fomos no Departamento Regional de Saúde do Estado, ontem até, e lá no Ministério está tudo regularizado. Tanto é que nós recebemos esse valor. Então, não houve o corte. O que aconteceu é que foi publicado no Diário Oficial o corte e, provavelmente, o Ministério observou essa falha, mas já tinha publicado no Diário Oficial. E tanto é que nós recebemos. E lá a informação no site, não existe essa falha. Não existe essa falha. Bom, e qual foi o procedimento? Elaboramos um ofício ontem mesmo e encaminhamos ao Ministério da Saúde. Por quê? Porque veio uma informação do Diário Oficial e nós entramos no site do Ministério e essa informação não era a realidade. Então, na verdade, nós não sabíamos o que é que tinha acontecido. Então, nós encaminhamos o ofício, mas esse corte já está regularizado, tanto é que recebeu essa informação. Se a Elizabeth quiser comentar algo, ela que foi a responsável, você quer fazer algumas considerações? Complementar? Então, dentro do site que nós entramos do governo, então não existe essa falha, existe só o cadastramento do agente comunitário, que é o que fala, né? 6 agentes comunitários estavam cadastrados em 2 equipes, mas o levantamento que nós estamos fazendo, nós não encontramos essa falha ainda. Ele diz que é no mês de janeiro, mas é correspondente desde outubro de 2008. Então, esse levantamento está sendo feito e, assim que tiver o término, nós vamos passar essas informações. Com relação à pergunta da vereadora, das equipes, nós temos que deixar bem claro que nós temos cadastrado no Ministério da Saúde 35 equipes. Isso foi no início do programa. Quando nós entramos na Secretaria de Saúde, na realidade, tinham 22 equipes cadastradas. No site do Ministério, existem 35, mas estavam em funcionamento apenas 22. Hoje,
E por que que estava cadastrado somente 22? Desculpa, que estava em funcionamento somente 22? Porque existia a falta de médico suficiente e, consequentemente, a falta de médico não se caracteriza uma equipe. E hoje nós trabalhamos o máximo possível e hoje nós temos uma situação de 26 equipes trabalhando. É uma situação interessante esse programa e eu já vou adiantar. Não, a Secretaria de Gestão está trabalhando intensamente para não interromper o programa de saúde da família. E nós temos várias opções, ontem eu estive reunido com o secretário de gestão, nós temos várias opções para não interromper o sistema. Então, está se cogitando, está ocorrendo vários comentários que vão ser dispensados e tudo mais, mas a dedicação e o trabalho está no sentido de continuidade e não deve ocorrer a interrupção. Doutor Osmar, só uma questão de ordem. Não interromper significa não interromper o convênio com o CIAP? Não. Não? Boa pergunta. O convênio, o contrato atual do CIAP, ele tinha a sua vigência até dia 31 de março. Aí foi uma atitude, poderia se dizer, própria, individual, e que houve concordância com a Secretaria de Gestão, com o prefeito, com o vice-prefeito, de que esse contrato fosse cumprido pela Secretaria de Saúde, só que não houvesse a continuidade desse contrato. E por que isso? Devido às consequências que ocorreram de auditoria e tudo mais, de levantamento do processo da CIAP. Então, pode até ser mesmo a CIAP, mas com um contrato novo. O secretário de saúde faz questão disso, porque qualquer aditivo que venha a ter nesse contrato, qualquer prorrogação que tenha nesse contrato, o secretário, o meu modo de ver, o secretário da saúde está envolvido. Então, o meu desejo, e isso está sendo atendido, é que seja interrompido, cumpre-se o contrato, mas a continuidade do programa todo seja com um novo contrato. Pode até ser com a CIAP. Tá? Então, o objetivo é abrir a licitação, contratar a OS, fazer contratos temporários. São algumas opções que nós temos para que dê continuidade ao programa e que a população não seja prejudicada. Só uma parte. Sim. Esse desvio ou antecipação irregular de quase R$1 milhão ou mais de R$1 milhão, a gente não enxerga nesse processo uma má-fé, de repente até do CIAP. Quando eu ouço o senhor dizer que pode até ser o CIAP, me preocupa um pouco. Tá? Eu não quero aqui tributar nenhuma culpa a ninguém, porque eu não conheço, eu não me aprofundei nessa situação. Mas não foi detectada uma má-fé, nessa situação que os jornais estamparam aí, que até ficou um pouco, chamou um pouco a atenção, né? R$1 milhão pago à CIAP indevidamente. Principalmente numa situação como a nossa, precisando de dinheiro para socorrer outras situações. Mas ainda aproveitando esse ensejo, antes que o senhor responda, eu quero também parabenizar o nosso prefeito. Porque em janeiro, ele recusou-se pagar este R$1 milhão a CIAP, talvez seja essa a causa da rescisão, e pagou apenas R$100 e poucos mil, que era o direito adquirido em dezembro. Entendeu? Então, essa coragem, essa ousadia de peitar o CIAP, nós temos que louvar essa atitude do prefeito, porque preocupado com a solução de continuidade da saúde em Araçatuba, ele poderia ter feito o que fizeram em dezembro, que foi aditar o contrato, aumentando, inclusive, os valores do CIAP. Então, ele disse, não vou pagar,
não pagou, custo o que custar, arda onde arder, e deu no que deu. SEAP foi embora, rescindiu o contrato de forma unilateral, até uma afronta contra o nosso município, deveria ter tido respeito de esperar um pouco mais para que não causasse esse transtorno que está causando em Araçatuba. Então, eu acho que SEAP não tem credibilidade pela atitude, não estou falando de idoneidade do SEAP em si, mas pela atitude tomada, rescindindo um contrato, colocando uma situação difícil, como colocou Araçatuba, vir ainda concorrer a esse serviço em Araçatuba. Eu, particularmente, vou ficar muito vigilante a isso, eu acho que não tem essa credibilidade de participar conosco. Eu agradeço as palavras do professor, do doutor Nava, e realmente é por esse caminho mesmo. O que é que aconteceu? Que foi elaborado, já está sendo concluído, o edital de participação das empresas. E esse edital ele está sendo revisto, está sendo feito com muito cuidado, para que as empresas que venham participar tenham que seguir rigidamente essas normas. Então, está sendo elaborado e, provavelmente, na tarde de hoje, nós vamos ter algumas novidades com relação a isso. Nós queremos também anunciar a presença do vereador Edival Antônio dos Santos. Doutor Osmar, doutor Zé Maria, não é propriamente uma pergunta, até porque o relatório é ainda, né, sobre o acumulado anual, mas como o assunto PSF está sendo discutido e, né, estamos aí debruçados na busca de solução, nós queríamos apenas solicitar, né, se fosse possível, uma discussão, uma análise de duas inclusões no PSF, uma da fisioterapia, né? Uma luta antiga de vários profissionais, nós estamos sendo apenas aqui porta-voz, mas a própria vereadora Durvalina Garcia, né, juntamente comigo, quando vereadora no mandato anterior, nós já tínhamos feito pedido nesse sentido, porque nós sabemos da deficiência do serviço de fisioterapia no município com relação ao número de profissionais. Não a deficiência do serviço, mas, né, do número deficitário de fisioterapeutas na rede municipal. Então, a inclusão da fisioterapia no PSF e também o PSF rural, né? Nós temos também aí algumas solicitações nesse sentido. Passamos novamente o microfone ao público aqui presente. Wilson Giuliotti, aniversariante deste dia. Obrigado. Bom dia a todos. Edna, só para complementar esse pedido da fisioterapia, tem estudo na secretaria da gente implantar também o NASF, é o Núcleo de Avançado da Saúde da Família, que a cada 8 equipes de saúde da família a gente vai incluir a fisioterapia, o professor de educação física, o nutricionista e um outro médico. Psicólogo. Farmacêutico ou. Psicólogo. Psicólogo. Então, a cada 8 equipes vão ser composta uma equipe de NASF para complementar esse atendimento. Tá? Nós agradecemos. Muito obrigado. Algum outro vereador para a pergunta? Vereador Edival Antônio dos Santos. Bom, eu queria cumprimentar o secretário. Eu sei que essa prestação de conta é da gestão anterior, mas a questão SEAP, nós, que foi publicado no jornal, é um debate que vem, que está aí todos os dias na mídia, na imprensa, os funcionários, o pessoal que trabalha no SEAP, que na dengue, zoonose, eles estão preocupados, estão todos com aviso. E a maior preocupação deles é o seguinte, se contratarem outra empresa, se eles vão ser reaproveitados, se eles vão ser valorizados com a experiência que eles têm. Eu queria saber qual a posição da secretaria, do secretário com relação em aproveitar esse pessoal, ou se vai ser indicado, vou ser claro aqui, se vai ser indicado pessoas que trabalharam em alguns comitês eleitorais. Eu espero, e nós vamos cobrar, primeiramente, que se dê preferência a esse pessoal que já está treinado, já está capacitado com relação a isso. Eu cheguei atrasado aqui, mas foi discutido, eu vi o doutor Nava falando da SEAP, mas nós também temos uma informação que tem uma empresa de São Paulo que está vindo para cá, que ela está se habilitando também, é uma OCIP. Né?
E a UCIP, nós sabemos, o prefeito faz o chamamento, e se tiver três empresas aí, ou uma ou duas, que esteja cadastrada, ela pode assumir. E os valores também, né, nós queremos saber se vai ser alterados. Porque, na verdade, não adianta a gente questionar ou não, o que é pago para um médico, repasse do Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde repassa do PSF, Programa de Saúde, do Programa de Saúde e Família, apenas não chega a 30% do que realmente o município gasta. Eu até às vezes questiono aqui, e tem gente que fica brava comigo, porque o que o governo federal gasta em propaganda na televisão, falando do Programa de Saúde da Família, se ele investisse nos municípios, a carga ficaria muito menor para que os municípios ficassem... A carga seria muito menor. Daria para completar, pelo menos, acho que com 70% das despesas do município. Eu quero saber se tem essas três empresas já estão cadastradas ou não, essas UCIP, e se esse pessoal vai ser aproveitado, se vai dar algum mérito para esse pessoal que já estão capacitados e trabalhando em todas as contratações dessa UCIP que está aqui, a CIAP. Presidente, complementar a pergunta do vereador Edival. Acho que essa prática, o que espero também, que essa prática velha e arcaica, né, de aproveitar cabos eleitorais, como sempre foi feito, precisa realmente acabar. Indicação de vereadores, etc., precisa acabar. E eu acredito que deva ser feito um processo seletivo, né? Acho que pode-se aproveitar, pode-se contar o tempo de experiência dos funcionários, mas acho que o processo seletivo é a prática mais saudável, né? E é a que possibilita a contratação dos profissionais que tenham competência para trabalhar nos programas de saúde. Qualificação, né? Tem a qualificação profissional, que tenha competência, e acho que pode-se contar tempo de serviço de quem já atua na área. Isso sim, acho que a melhor forma é uma sugestão que eu dou à secretaria. Eu agradeço as palavras do nobre vereador, agradeço a presença. E aproveitando para deixar bem claro que nós estamos todos imbuídos de uma filosofia dentro da Secretaria de Saúde, de uma situação bem técnica. Então, esse está sendo o principal fator dentro da Secretaria de Saúde. Nós estamos enfatizando essa situação. Ou seja, chegando na resposta, é que nós não pretendemos, em um primeiro momento, dispensar ninguém. Ou seja, nós pretendemos ter a continuidade do programa com os funcionários que aí estão. Obviamente que nós pretendemos fazer uma avaliação, provavelmente depois de 3 meses desses funcionários, nós já estamos começando a fazer isso. Está se cogitando que alguns agentes comunitários estão sendo dispensados, isso não é a realidade. Eles receberam aviso prévio da empresa e não da prefeitura. E nós pretendemos utilizar, num primeiro momento, deixar bem claro, situação bem honesta, que nós pretendemos dar continuidade com os funcionários que aí estão. E, a partir do momento que iniciar esse novo contrato, nós vamos elaborar um planejamento de avaliação desses profissionais. E somente depois dessa avaliação é que pode existir alguma substituição. E eu gostaria de deixar bem claro que eu não pretendo, na situação de secretário, que depender do meu posicionamento, envolver a situação política numa condição como essa. Porque eu vejo que a Secretaria de Saúde é uma situação muito técnica. Pois não, vereador. Nós sabemos disso, a Tuca sabe, que eu sei, e dentro da Secretaria de Saúde algumas pessoas comentaram, o professor Joaquim sabe disso, nós tínhamos uma profissional que está vinculada a mim, doutor Nava,
na campanha, trabalhou comigo, chama Márcia, administrou o pronto-socorro da Rua São Paulo, assumiu, quando foi construído o pronto-socorro de Santana, ela assumiu, montou, administrou. Quando teve o pronto-socorro do São João, ela assumiu o pronto-socorro São João e foi administrar o pronto-socorro, o Manuel sabe disso. E eu, simplesmente, não foi ela que me falou, mas a determinação dela da Secretaria de Saúde é o seguinte, pessoas que vocês descobrirem, isso foi determinação do vice Carlos Hernandes, pessoas que vocês descobrirem, a Tuca sabe disso, ela pode até negar aqui, pessoas que trabalharam com o vereador Edival, não é para prestigiar. E ela não foi prestigiada, eu não sei o porquê, só pelo risco dela ter, só pelo motivo dela ter votado em mim ou ter adesivado o carro dela, ela fica aqui registrado o meu protesto, que ela foi perseguida dentro da Secretaria de Saúde, não sei se foi pelo senhor, mas pelo vice-prefeito de Araçatuba, senhor Carlos Hernandes, porque competência ela tem, ela conhece de saúde e administrou os três prontos-socorros de Araçatuba, com todas as crises que o município teve, com um problema de remédio, medicamento, de médico, ela sempre administrou e muito bem, e os vereadores antigos sabem disso, e o vereador Joaquim sabe disso, o Manuel de Cezema sabe disso. Então, estou registrando aqui um protesto só para dar em questões políticas. Voltamos o microfone ao público, avisando que a gente está no horário, senhor secretário, e a gente gostaria, então, de estender por até 10 minutos, não há problema, para que a gente possa, então, passar a palavra ao público. Doutor Sérgio, só um segundinho, tem um outro Sérgio querendo falar. Está ali, só um minutinho, por favor. Então, Sérgio Calisto, pelo Conselho Tutelar, presidente do Conselho Tutelar. Bom, também vou dispensar formalidades, apenas vou cumprimentar a todos, na pessoa da vereadora Edna Flor. Doutora Osmar, duas perguntas assim rápidas. Uma, qual que é o entendimento da administração sobre o CAICA, Centro de Atendimento Integral à Criança e Adolescente? Todos sabemos que há uma fila de espera de 2 a 3 anos, ou seja, encaminhamos a criança, mas quando a criança ou adolescente vai ser atendido, já não dá mais porque passou o tempo, ou seja, os problemas já triplicaram. E o segundo é sobre o CAPS. O entendimento do CAPS, que a gente tão falado no município, os jornais sempre estão na manchete aí. Então, o CAPS AD, o CAPS I, o CAPS AD, que é álcool e drogas. Então, eu gostaria de saber o entendimento da administração sobre esses dois problemas no município. Obrigado. Eu agradeço a pergunta e a possibilidade de expor algo nesses dois temas. Com relação ao CAICA, nós tivemos uma preocupação muito grande, porque logo que assumimos a Secretaria de Saúde, havia uma programação para transferir uma unidade para o CAICA e remover o CAICA, as atividades que estavam sendo feitas naquele local, e transferir para outras dependências. E logo que nós assumimos, nós fomos visitar o CAICA, devido a essas informações. Nós chegamos à conclusão que o CAICA deve ser motivado, deve ser instituído cada vez mais o trabalho lá dentro, porque é o local, um dos únicos locais da secretaria que foi construído exclusivamente para o CAICA. E a programação era tirar a funcionabilidade do CAICA daquela estrutura e levar para outro local, que não resolveria. Então, nós lutamos para que o CAICA ficasse nas suas... E estamos lutando com isso. Não vamos tirar a estrutura funcional do local, e pretendemos enfatizar cada vez mais o trabalho. A Carmen, que é responsável pelo CAICA, está presente, depois, se ela desejar fazer algumas considerações. Com relação ao CAPS, foi solicitado o ano passado, e já está no Ministério da Saúde, foi solicitado em 27 de novembro de 2008, na gestão da secretaria era a doutora Regina Holland, e já está no Ministério da Saúde, está prestes a ser credenciado para o município, o CAPS. E
Ou seja, nós temos informações que não demora muito para que nós tenhamos esse credenciamento e, consequentemente, o Centro de Atenção Psicossocial, que é o CAPS, deve ser implementado o mais rápido possível, ou seja, já está no Ministério da Saúde, estamos aguardando apenas o credenciamento para o município. Então, deve sair, eu imagino, pelo que... nós tivemos informação, ou nós entramos em contato mais pelo gabinete do prefeito e vice-prefeito, com o senhor Gabas, que esteve aqui, e ele está agilizando essa situação nesse sentido. Eu gostaria, a Carmen, acho que deseja fazer alguns comentários a respeito do CAICA, ela é responsável. Bom dia a todos, tá? Informalmente, eu estou lá como coordenadora, eu comecei essa administração como coordenadora lá, e a gente realmente encontrei lá algumas crianças que realmente estavam na lista de espera. Só que nós só fizemos até um gráfico já em relação ao 2007, e já estamos chamando essas crianças que estavam cadastradas em 2007. Isso ocorreu, esses acúmulos de crianças, realmente, de não estarem sendo atendidas na época que realmente precisam, porque estão crianças lá desde 2000 em atendimento. Então, o que eu pedi para cada profissional? Que refizesse uma reavaliação, porque estão quase há 9 anos em atendimento e não teve uma evolução, então que a gente fizesse um novo reformulamento em relação em cima disso, caso não houve evolução nenhuma dessas crianças, que a gente possa encaminhar para um outro instituição que possa dar continuidade ao tratamento dessa criança. Então, é isso que a gente está sendo feito. Mas, em 2007, nós já estamos atendendo essas crianças que estavam cadastradas. Inclusive, eu mandei para o nosso secretário um formulário de tabelas de quantas crianças nós temos em atendimento. Em 2008, eu já fiz também essa nova tabela. Então, nós estamos com 352 crianças cadastradas. Mas já estamos chamando também. Tá. Agradecemos a Carmen. E só um minutinho, é sobre o mesmo assunto, Edivaldo, porque o doutor Sérgio tinha se levantado para falar. Por gentileza, já voltamos ao vereador Edivaldo. Doutor Sérgio. Rápido, mas voltando ao PSF. Corre. Eu acho o seguinte, eu do Conselho Municipal defendi a OCIP quando a OCIP fez essa parceria por acreditar nessa relação do público e do privado e por ser uma ferramenta legal que existia na época. Com o passar do tempo, a gente também aprende, e eu fui ver que é um instrumento, a saúde entregue, mesmo que com respaldo legal ao privado, para cuidar da atenção básica, eu, pessoalmente, hoje eu sou contra. Acho que é uma responsabilidade do município e vou mais além. Acho que a secretaria tinha que assumir, por se tratar de atenção básica. Eu acho isso fundamental. No município, nós temos atenção básica, que está intensamente comprometida, nós sabemos disso, vem de uma gestão que esfacelou o PSF, nós temos uma urgência que tem que ser urgentemente discutida, que eu também acho que eu tive a oportunidade, com a autorização do Zé Maria, que eu pedi a autorização à Tuca, de ir no pronto-socorro municipal ontem, e a gente vê situações que não é para ser visto dentro de urgência, como tem na Santa Casa, e eu acho que a urgência é uma coisa que tem que ser discutida de uma outra forma, então essa é uma outra sugestão. E fica a vigilância, que é o terceiro pilar da saúde, que a gente acha que a vigilância, de uma certa forma, ela está estruturada. E nenhuma medida, como disse o secretário, vai desestruturar o que está funcionando. Correto. Com a palavra o vereador Edival, em seguida o vereador Joaquim, e aí nós vamos já para as conclusões, né, porque já estamos além do horário previsto. Vereador Edival. Senhor presidente, só para ilustrar algumas situações. Né, não adianta enganar que o pessoal da saúde sabe que nós tivemos, quando teve falta de médicos, às vezes o CIAP contratava e acabava mandando esses médicos, foi floreado para a imprensa uma coisa, e, na verdade, todo mundo sabe que alguns médicos foram contratados pelo CIAP e, às vezes, faltava médico no pronto-socorro, eles acabavam indo. Isso, às vezes, é ilegal, mas teve esses fatos, e eu acho que é moral.
Mas o que me preocupa muito, senhora presidente, é com relação às cirurgias eletivas, que nós, o último mutirão que nós tivemos, doutor Nava, foi um dinheiro que veio do Ministério da Saúde em 2002, para, doutor Sérgio sabe disso, que foi o governo federal na época, Fernando Henrique Cardoso, mandou um dinheiro para poder resolver o problema das cirurgias eletivas. De lá para cá, infelizmente, o governo federal não tem ajudado, quem manda alguns recursos é o governo estadual. Nós precisamos, nós sabemos aí que hoje deve ter, eu calculo mais ou menos, 1.000 pessoas na fila esperando as cirurgias, e a Secretaria de Saúde, eu sei que também ela não tem força para isso hoje, mas tem que fazer gestão junto, tem que buscar junto ao governo do Estado, principalmente ao governo federal, que é o grande arrecadador, para poder resolver essa situação, porque vocês recebem a reclamação na Santa Casa, né? A Santa Casa recebe, os vereadores recebem, e essa cirurgia estão marcadas, tem cirurgias que foram marcadas para aqui 1 ano, aqui 2 anos. Então, a função do poder público, nosso político, do secretário, o que, que é? Correr atrás disso. Se a gente não for atrás, o prefeito não for atrás, o secretário de saúde não for atrás, os vereadores não forem atrás do governo federal, que fica conversando fiado, ele não vai mandar recursos para nós para poder resolver essa situação. Então, na verdade, nós temos mais de 1.000 pessoas hoje na fila, vereador Ed, esperando uma cirurgia de hérnia, uma cirurgia, uma prótese de joelho. A coisa está séria. E não tem como, porque você vai falar o seguinte, a Santa Casa faz que a prefeitura paga. Não paga porque a prefeitura não tem dinheiro para pagar. Aliás, a prefeitura até tem um débito com a Santa Casa e deve para a Santa Casa dinheiro que foi feito com cirurgias eletivas. É uma sugestão que eu estou dando e um comentário que eu estou fazendo, porque existe muito faz de conta e não tem uma definição. Nós esperamos que o senhor e o prefeito, o senhor que é responsável pela saúde, conversa com o Ministério da Saúde, busca recursos para poder resolver essa situação, inclusive resolver a situação da Santa Casa, que é um débito que o município tem, que a Santa Casa fez o serviço, operou esses pacientes, confiando na prefeitura, e depois a prefeitura não tinha recurso para pagar, e até hoje eles também não têm o que fazer, têm o crédito para receber e fica pagando juro em banco. Uma parte, vereador Edivaldo. Concedo uma parte, com o maior prazer. Eu acho que isso aqui é um parlamento, um diálogo. Esse débito que a Secretaria da Saúde tem com a Santa Casa gera em torno de R$3.400.000. É complicado. Então, nós precisamos montar, como disse o doutor Sérgio, nós temos que montar uma comissão para ver a urgência de Araçatuba. Eu acredito que esse teto de 3 milhões, essa dívida de R$3.400.000, não seja nem de cirurgia eletiva, seja de urgência. Então, nós precisamos montar urgentemente uma equipe e estudar como nós vamos pagar, como nós vamos atender as urgências, não só de Araçatuba, como da região de Araçatuba. O que a gente fica preocupado é porque o negócio é o seguinte, o chefe do Poder Executivo, o prefeito, ele tem que viabilizar esse recurso. O problema da Santa Casa, e não adianta querer jogar o problema, foi em administrações anteriores, da Germinha, do Cinti, do Cuiabano. Tem que resolver o problema. O dinheiro existe aí, do Malune, do Andorfato, do Tinti, de quem foi. O problema é o seguinte, existe a dívida e nós temos que resolver. Porque a Santa Casa não tem maquininha de fazer dinheiro. O médico cai lá dentro, a Santa Casa tem que pagar. A água, a luz tem que pagar. O enfermeiro tem que pagar. O raio-x ela tem que pagar. Tudo a Santa Casa paga. Correto. E ela não tem fábrica de dinheiro. Nós esperamos uma solução também com relação a isso, porque não adianta que o município determinou e não tinha recurso para pagar a Santa Casa e hoje a Santa Casa está nesse problema sério. Agora, a prefeitura também não tem recurso? Não tem recurso. Mas nós temos dinheiro no Ministério da Saúde sobrando. O que vai faltar, o que é? Conversa do secretário e do senhor prefeito municipal para poder viabilizar esse recurso aqui para Araçatuba, porque em 2002 veio uma grana boa que foi resolvido por meio de mais de 1.200 pessoas. Quem estava na secretaria na época sabe que o governo federal mandou e limpou praticamente uma pira. Concluir, por gentileza, tá? Eu agradeço mais uma vez ao vereador Edivaldo de ter colocado essa situação e enfatizar que nós estamos trabalhando intensamente nesse sentido das cirurgias de alta complexidade. Essas cirurgias de alta complexidade já foram liberadas 104 cirurgias, com inclusão de prótese, de quadril, de joelho,
de cirurgias ortopédicas de alta complexidade. Já estão sendo realizadas. Esta lista de 104 pacientes deve ser concluída, vai depender do agendamento dos médicos, mas existe uma previsão de conclusão dessas cirurgias até maio deste ano. Já estão sendo realizadas. E não foi necessário esse montante do nós trabalhamos nesse sentido sem receber esse montante significativo do governo federal. Obviamente que nós estamos elaborando projetos, já tem 5 ou 6 projetos prontos para serem encaminhados também ao governo federal para viabilizar essas cirurgias. Com relação à situação financeira da secretaria e relacionada com a Santa Casa, eu gostaria de, se for possível, o Wilson, da secretaria, colocar alguns detalhes a respeito desse balanço e dessas dúvidas que estão sendo colocadas a respeito do lado financeiro, desse débito e tudo mais. Então, a nível de esclarecimentos, eu vou começar pelas cirurgias eletivas, que você disse que tem 1.000 pessoas. Nós temos, desde o ano passado, 2008, um programa chamado Pro Santa Casa 2, onde tem uma parceria com o governo estadual e o município. O estado entrou com 70% do valor e Araçatuba entrou com 30%. Foi um total de 114 mil por conta do estado mês e Araçatuba com 48.900 mês. No ano passado, nós fizemos 6 parcelas, R$ 293.400, de cirurgia com a Santa Casa. A nossa parte do município, nós amarramos em cirurgia, em procedimento. A parte do estado, o estado deixou livre para a Santa Casa receber esse dinheiro e aplicar no que fosse necessário, não estava amarrado em serviço. Mas nós, do município, a contrapartida do município, a gente sabendo que tinha essa fila de espera, a gente amarrou em serviço. Isso foi discutido em colegiado e aprovado no Conselho. Então, nós fizemos 6 parcelas o ano passado, R$ 293.400, e esse ano estamos fazendo as outras 6 parcelas para complementar o convênio aí com o governo do Estado. Isso está R$ 293.400, R$ 48.900 por mês. São 6 parcelas esse ano que completa o convênio, então vai estar atendendo o pessoal que estava na fila de espera dessas cirurgias, principalmente com próteses aí de joelho, de quadril e outras coisas mais aí. Então, está zerando essa fila. Em relação à dívida de 3 milhões e meio que o Joaquim fala da Santa Casa, na verdade, nós, em 2008, 2007 para 2008, nós também fizemos um convênio com o Ministério da Saúde no valor de R$ 1.540.000, e que esse dinheiro foi pago à Santa Casa, mas a Santa Casa, pelo que eu tenho visto nos balanços, não está reconhecendo esse pagamento, porque foi pago para os médicos que prestaram o serviço, que era obrigação da Santa Casa, mas eles tinham dado cessão de crédito. Então, pagou o médico, pagou as empresas de órtese e próteses, que forneceram órtese e próteses, e o serviço hospitalar também. Então, dessa dívida, a Santa Casa está esquecendo de descontar R$ 1.540.000, que foi um convênio que nós fizemos com o Ministério da Saúde. O que sobrou, nós estamos, quando o município passou a Santa Casa da gestão municipal para a gestão estadual, justamente por causa dessa dívida, que a gente tinha mais paciente para ser atendido do que o teto financeiro, então, uma das condições que o município entregou a Santa Casa para a gestão estadual foi que o Estado, ao assumir a Santa Casa, iria assumir toda a dívida que tivesse existente até o momento. Isso está feito em documento, está assinado pelo ex-secretário na época, o Dr. Glenn Wood, e pelo prefeito, e entregue via DRS esse documento. É que eu falo, tirou a Santa Casa da gestão plena municipal, passou a gestão para estadual, e para passar para a gestão estadual, uma das condições é que o Estado iria assumir toda a dívida. Isso está por escrito, tem o documento assinado e entregue. Se o Estado assumiu a Santa Casa, passou pela deliberação da CIB e, a partir de julho de 2007, a gestão da Santa Casa foi para o Estado, tirou o teto que estava no município e foi para o Estado,
a gente subentende que eles aceitaram as condições que o prefeito colocou na época, que a Santa Casa, a dívida da Santa Casa iria passar para o Estado. Eu não tenho resposta do Estado por escrito, que ó, eu aceitei essa condição. Mas, uma vez que eles aceitaram a transferência da Santa Casa da gestão municipal para a gestão estadual, a gente está subentendendo que eles aceitaram essa dívida. E isso, essa ação que a Santa Casa protocolou contra a Prefeitura está sendo discutida na Justiça, via jurídico da Prefeitura. Agradecemos, né, ao Wilson Giuliotti e colocamos agora a palavra para o Dr. Osmar, para suas conclusões, para a gente já ir para o encerramento da nossa audiência. Antes, o vereador Joaquim, acho que ainda quer fazer um adendo, e a vereadora Tiesa também. O que me preocupa é um dado preocupante, que em 93, 94, 95, o nosso índice de mortalidade infantil era um dos menores do Estado, era um dos menores do país. Chegou a 5, 6 óbitos para cada 1.000 crianças que nascia. Hoje a gente está acompanhando pelos jornais, está em torno de 18, 19. Então esse é um índice alarmante, preocupante. Eu entendo que esse índice que nós tínhamos na época é fruto da residência médica que a gente tinha, que todas parturientes de baixa renda tinham atendimento 24 horas na Santa Casa. A gente trabalhava no hospital. Eclâmpsias, nós não perdíamos paciente com eclâmpsias, não perdíamos, dificilmente a gente perdia uma paciente e perdia um doente. Então, esse dado alarmante hoje está muito, é um dado preocupante. A gente gostaria, até sugerir para o prefeito, está aqui o doutor Creso, sugerir ao doutor Creso a volta da residência médica. Eu acho que a volta da residência médica atenderia essas necessidades. Uma parceria Santa Casa e Hospital da Mulher. Então, eu gostaria de ouvir do secretário se teria essa possibilidade, houve a boa vontade do prefeito em voltar à residência médica e o que está sendo feito para esse alto índice de mortalidade infantil. Em razão já do nosso horário, vereador Joaquim, eu vou passar para a vereadora Tiesa, que dispensa, então passamos ao secretário. Nobre vereador, nós precisamos viabilizar qualquer situação que venha amenizar esse índice de mortalidade infantil. Então, nós precisamos fazer estudos nesse sentido. Existia já essa sistemática com o doutor Creso, né? E nós estamos preocupados nesse sentido e estamos elaborando alguns trabalhos juntamente com os profissionais para viabilizar toda e qualquer situação que venha amenizar essa mortalidade infantil. E, dentre elas, não deixamos de lado a situação da residência, né? Consideramos que é um fator significante que poderia resolver ou amenizar essa situação. Então, nós estamos dispostos a isso. Para encerrar, eu gostaria de agradecer a presença dos nobres vereadores, a disponibilidade da vereadora Edna Flor, em abrir essa oportunidade para a gente discutir. Gostaria de deixar bem claro que nós estamos há 57 dias dentro da Secretaria de Saúde. Vocês, acho que todos tiveram oportunidade de observar a complexidade que é a Secretaria de Saúde, o trabalho que envolve a Secretaria de Saúde. E, graças a Deus, eu estou vendo que todos os funcionários da Secretaria têm ajudado, têm se dedicado e têm recebido, poderia se dizer, de uma forma bem calorosa a nossa presença e tem nos ajudado muito na resolutividade dos problemas. Então, eu gostaria de agradecer a todos, e se a gente for levar todos os problemas da saúde para discutir aqui, obviamente nós vamos ficar vários dias, não várias horas. Ou meses, igual nesse sentido. Então, eu agradeço a presença de todos e me coloco à disposição, a Secretaria de Saúde está aberta a essa condição, para discutir e para viabilizar a melhor forma de tratar a população. Correto. Enfatizo mais uma vez que eu estou ainda na condição
de técnico. Obviamente, nós temos situações políticas envolvidas, eu não vou negar isso. Seria uma mentira minha se eu deixasse de lado o envolvimento político, mas nós temos que ter uma preponderância da situação técnica dentro da saúde. E é esse que está sendo o nosso caminho. Dr. Zé Maria, doutora Regina Holland, têm ficado mais próximo da gente, com a experiência que eles têm dentro da secretaria. Eu estou aí iniciando, prematuro, poderia se dizer, mas eu gostaria de deixar bem claro que existe uma dedicação muito grande e eu pretendo fazer um trabalho com a colaboração de todos. Então, o que eu estou percebendo aqui é que existe a intenção de ajudar. Então, eu já tive, por exemplo, denúncias em que determinados setores da secretaria não estariam funcionando bem ou que houve algumas falhas. E, a partir do momento dessas denúncias, eu gostaria que algo ficasse bem formalizado. Houve a falha em determinado local? Houve. Quem foi atendido? Por que que houve a falha? Quem atendeu? Qual foi o nível de população comprometida? E, a partir dessas informações, embasadas e não em conversa de esquina, nós vamos ter condições de ter uma possibilidade de resolutividade mais satisfatória. Então, é nesse sentido que eu gostaria de deixar aqui a mensagem, que a secretaria está aberta e está disposta a trabalhar com os senhores. E eu gostaria sempre de ouvir sugestões no sentido de melhorar. Muito obrigado a todos. Nós é que agradecemos, doutor Osmar, também agradecemos ao doutor José Maria Ortiz, a Regina Holland, ao doutor Pedro Avelar. E, para informação do Conselho Tutelar, nós demos uma olhadinha aqui no protocolo, é um CAPES AD, álcool e droga, que eu acho que é o que está bem aí de encontro às necessidades, né, da criança e do adolescente. Nós também queremos dizer que essa audiência termina, mas o trabalho continua. O doutor Pedro Avelar já fez uma solicitação para que, se possível, acho que a doutora Cláudia Aparecida Sato de Oliveira, da ouvidoria da secretaria, possa, ao final, vir conversar com o doutor Pedro, penso que já para alguns encaminhamentos práticos aí com relação à ouvidoria. Então, nós agradecemos a presença dos vereadores, né, dos meus colegas vereadores e vereadoras, e a toda a secretaria, a todos os servidores, a todo o público que esteve presente. Lembrando que na próxima, se Deus quiser, nós faremos às 17 horas, para que a gente possa ter também uma maior presença do público. Muito obrigada, um bom dia a todos. Municipal de Araçatuba. Todo poder emana do povo.